O sol poente de Aveiro tingia os canais de um laranja flamejante, como se o céu estivesse a chorar sangue sobre as águas serenas. Ana Correia, com as mãos calejadas de moldar barro em formas delicadas de meliceiros em miniatura, parou abruptamente no meio da ponte dos namorados. O ar cheirava a sal e a ovos moles recém-assados na confeitaria ali perto, mas nada disso importava agora. Diante dela, encostada à grade de ferro forjado, uma mulher desconhecida soluçava com uma intensidade que rasgava o silêncio da tarde. Não eram soluços discretos de uma turista cansada, eram gritos abafados, como se o coração dela estivesse a ser arrancado vivo, pedaço por pedaço. Ana sentiu um arrepio percorrer-lhe a espinha, não de medo, mas de uma empatia visceral, daquela espécie que os portugueses chamam de saudade antes mesmo de a conhecerem. Sem pensar duas vezes, largou a sacola de argila que carregava e aproximou-se, a saia esvoaçante roçando nas pedras irregulares da ponte. "Oh senhora, o que se passa?" "Deixe-me ajudar", murmurou Ana, a voz rouca de quem passa dias inteiros em silêncio no ateliê, moldando memórias em cerâmica. A mulher ergueu o rosto, os olhos inchados e vermelhos como as cerejas maduras de verão em Sintra. Era bonita, de uma beleza que não gritava, mas sussurrava, cabelos castanhos ondulados caindo em cachos desordenados sobre os ombros, pele salpicada de sardas como as dunas de Mira, e um vestido leve de algodão que parecia ter sido escolhido para um dia de fado melancólico, não para este espetáculo de dor pública. "Não. Não pode ajudar", respondeu ela, a voz entrecortada, com um sotaque de Lisboa que ecoava nas vogais alongadas. Eu traí tudo. Traí a mim mesma." As palavras saíram como um confessionário forçado, e Ana, que crescera ouvindo as histórias de traição nas cantigas da Amália Rodrigues tocadas na rádio da avó, sentiu o peito apertar. Traição. Essa palavra em Portugal carregava o peso de séculos de impérios perdidos, de amores proibidos nas sombras dos conventos medievais de Aveiro. Sem mais delongas, Ana estendeu a mão, tocando levemente o braço da estranha. "Então, sente-se aqui comigo. O canal leva as dores embora, devagarinho, como as marés levam o sal das salinas." A mulher hesitou, mas algo no olhar de Ana, firme como as muralhas do antigo convento de Jesus, mas suave como o brilho do meliceiro ao luar, a convenceu. Sentaram-se no banco de pedra, os joelhos quase se tocando, enquanto o sol mergulhava atrás das casas de azulejos azuis e brancos que ladeavam o canal. "Chamo-me Sofia Mendes", disse ela por fim, limpando as lágrimas com a manga do vestido. "Cheguei de Lisboa esta manhã, fugindo de uma vida que não era minha." Ana sorriu de lado, um sorriso que escondia as próprias cicatrizes. "Eu sou Ana, filha das Salinas. Aqui em Aveiro, fugimos para dentro, não para fora. O que a trouxe até cá, Sofia? O que a faz chorar como se o fado tivesse entrado na sua alma?" Sofia respirou fundo, o peito subindo e descendo como as ondas do Atlântico batendo nas praias de Costa Nova. Contou-lhe tudo, num fluxo de palavras que parecia ter estado represado há anos. O noivado arranjado pela família, um homem de negócios que via nela apenas um troféu para exibir nas festas de Belém, a pressão da sociedade lisboeta, onde as mulheres deviam ser mães devotas e esposas submissas, não sonhadoras com versos de Fernando Pessoa e, acima de tudo, o segredo que a consumia. Um amor por outra mulher, vivido em sussurros nas ruas estreitas do bairro Alto, terminado numa carta cruel de despedida. Ela disse que eu era um erro, um capricho de juventude. E agora, eu venho para Aveiro, a cidade das rendas e das freiras, pensando que aqui, entre as águas quietas, eu poderia reencontrar-me. Mas só me sinto mais perdida. Ana ouvia em silêncio, os dedos traçando padrões invisíveis na pedra do banco, como se estivesse a esculpir a dor de Sofia no ar. Crescer em Aveiro ensinara a respeitar os silêncios. A cidade, com os seus canais labirínticos e as salinas que evaporavam lágrimas em cristais brancos, era um lugar de confissões sussurradas. "Sabe, Sofia, aqui as irmãs de alma não são só as freiras do convento. São as mulheres que tecem rendas juntas nas noites de verão, que partilham o pão de ló e os segredos sob o céu estrelado. Você não traiu nada. Traíram-na a si, forçando-a a ser o que não é." As palavras de Ana caíram como chuva fina sobre a pele seca de Sofia, e pela primeira vez naquele dia, ela sorriu, um sorriso frágil, mas genuíno, iluminado pelo derradeiro raio de sol.
levantaram-se juntas, caminhando ao longo do canal em direção à Ria de Aveiro, onde os moliceiros balançavam suavemente como berços de contos de fadas. Ana apontou para um barco pintado de vivo, com o seu remo curvado como um abraço protetor. Este é o meu. Chama-se Saudade Eterna. Vem, suba. Deixe que a água a leve para longe da dor. Sofia hesitou apenas um instante, mas o convite era irresistível. Subiram para o moliceiro, Ana manejando o remo com a graça de quem nascer entre as salinas, e o barco deslizou pelas águas, deixando para trás a ponte onde o choro começara. O vento salgado bagunçava os cabelos delas, e pela primeira vez, Sofia sentiu que talvez, só talvez, Aveiro não fosse um refúgio temporário, mas o começo de algo profundo. Enquanto remavam, Ana contou-lhe histórias da cidade, das freiras que teciam rendas tão finas que pareciam teias de aranha, inspiradas nas preces noturnas, dos ovos moles, doces como pecados confessados, e das lendas de amores proibidos entre as margens do canal, onde almas gêmeas se encontravam sob o manto da lua. Sofia, por sua vez, falou de Lisboa, das noites de fado no Alfama, onde as vozes roucas cantavam de corações partidos, e dos passeios pelo Tejo, sonhando com liberdades que a cidade de 7 colinas ainda negava às mulheres como ela. Eu sempre quis ser como as heroínas de Eça de Queiroz, confessou Sofia, livres, mas presas nas teias sociais. Ana riu baixinho. Aqui, nas salinas, aprendemos que o sal nasce da evaporação da dor. Talvez o seu amor seja assim algo puro que surge do sofrimento. A noite caiu devagar, como um véu de veludo negro salpicado de estrelas. Desembarcaram perto da Praia da Barra, onde as ondas sussurravam segredos ao areal dourado. Sentaram-se na areia, os pés afundando-se na frieza úmida, e partilharam um pão de ló que Ana tirara da sacola. O silêncio entre elas era confortável agora, preenchido pelo som distante de um acordeão tocando um fado menor. Obrigada, Ana, disse Sofia, virando-se para ela. Os seus olhos encontraram-se sob a luz prateada da lua, e por um instante, o mundo pareceu parar. Ana sentiu um calor subir-lhe ao rosto, um sentimento que não era só amizade, mas algo mais antigo, mais visceral, como se as almas delas se reconhecessem de vidas passadas, tecidas nas rendas ancestrais de Aveiro. Mas o momento passou, e Sofia baixou o olhar. Eu não mereço isto. Não depois do que fiz. Ana pegou-lhe na mão, os dedos entrelaçando-se como fios de uma tapeçaria. Merece sim. Porque em Portugal, o amor não se mede em erros, mas em corações que batem no mesmo ritmo. Caminharam de volta à cidade em silêncio, o braço de Sofia roçando no de Ana, e naquela noite, pela primeira vez em anos, Sofia adormeceu sem pesadelos, sonhando com canais que levavam não a perdas, mas a reencontros. Os dias seguintes em Aveiro transformaram-se num bálsamo para a alma ferida de Sofia. Ana, com a paciência de uma artesã que molda o barro dia após dia, guiou-a pelos segredos da cidade. Começaram pelas salinas de Argoncilho, onde o sol escaldante evaporava a água do mar em cristais brancos que cintilavam como diamantes espalhados pela terra. Veja isto, Sofia, disse Ana, ajoelhando-se para recolher um punhado de sal nas palmas calejadas. Cada grão é uma lágrima do oceano, transformada em algo eterno. Assim é a nossa memória, dói para nascer, mas brilha para sempre. Sofia, que crescera entre os bulícios de Lisboa, onde o sal era apenas tempero para bacalhau à brás, sentiu-se fascinada. Pegou num grão e levou-o aos lábios, o sabor amargo e puro invadindo-lhe a boca como uma verdade nua. Trabalharam juntas na coleta do sal, os pés afundados na lama pegajosa, rindo quando Sofia escorregava e caía de rabo no chão, salpicando o vestido de barro. Você é como uma moliceira virgem nestas águas, gracejava Ana, ajudando-a a levantar-se com um toque que se prolongava um segundo a mais do que o necessário. À tarde, no ateliê de Ana, uma casinha baixa com paredes forradas de azulejos desbotados representando cenas de pescadores e sereias, Sofia aprendeu a moldar cerâmica. As mãos dela, finas e acostumadas a manusear papéis de jornal em redações lisboetas, pois Sofia era, afinal, uma jornalista freelance, fugindo não só de um noivado, mas de prazos sufocantes, tremiam no início. Assim, devagar, murmurava Ana, cobrindo as mãos de Sofia com as suas, guiando os dedos no barro úmido. Sinta o pulsar da terra.
É como o coração de uma amante, sensível, mas forte. Enquanto moldavam taças e figuras de meliceiros, as conversas fluíam como o vinho verde nas festas de São João. Sofia contava das noites no bairro Alto, onde o fado se misturava ao cheiro de pastéis de nata quentes e das lutas silenciosas das mulheres lisboetas contra as expectativas familiares: casar, procriar, calar. A minha mãe dizia que o amor de mulher para mulher era como um fado sem guitarra, bonito, mas incompleto, confessou Sofia, os olhos fixos no barro que tomava forma de um coração estilizado. Ana, que perdera a mãe cedo para o mar revolto da ria, assentiu com tristeza. Aqui em Aveiro, as freiras do convento de Jesus teciam rendas representando anjos de duas faces, uma para Deus, outra para o desejo humano. Talvez o nosso amor seja assim, duplo, mas sagrado. As noites eram para os passeios de meliceiro, remando sob as estrelas que se refletiam nos canais como confetes de luz. Uma vez, pararam perto da Ilha dos Puxadoiros, onde as aves marinhas piavam melodias noturnas, e Ana cantou um fado antigo, a voz grave e trêmula e quando nas águas. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal, entoou, e Sofia sentiu as lágrimas brotarem novamente, mas desta vez de beleza, não de dor. Cante comigo, pediu Ana, e juntas, as vozes entrelaçaram-se, imperfeitas mas harmoniosas, como as rendas de bilros que as mulheres de Aveiro tecem em círculo nas praças. Com o passar dos dias, o que começara como uma amizade de salvação evoluiu para algo mais profundo, uma irmandade de almas que Portugal, com a sua herança de poetas como Camões, chamaria de amor platónico elevado à divindade. Sofia sentia no modo como os olhares se demoravam, nas mãos que se tocavam acidentalmente ao passar o sal na mesa do jantar, jantar simples de caldeirada de peixe fresco, regados a vinho de Bucelas que Ana guardava para ocasiões especiais. Mas havia sombras, cartas de Lisboa chegavam por correio, seladas com o brasão familiar de Sofia, exigindo o seu regresso. Eles não entendem, dizia ela, rasgando-as em pedaços que flutuavam no canal como folhas de outono. Ana, por sua vez, guardava o seu próprio segredo, um amor passado com uma pescadora da Barra, terminada pela família que a forçara a escolher entre o coração e o pão diário. Uma tarde, durante a festa das voltas, quando os meliceiros desfilavam enfeitados com flores e bandeiras, o primeiro beijo quase aconteceu. Estavam no meio da multidão, o ar cheio de risos e o cheiro de manjerico fresco, quando uma dança espontânea os puxou para o centro da praça. Ana girava Sofia nos braços, os corpos próximos o suficiente para sentirem o calor uma da outra através das roupas leves de verão. Os olhos de Sofia, castanhos como o café de Aveiro, fixaram-se nos de Ana, verdes como as algas da ria. Você faz-me sentir viva, sussurrou Sofia, e Ana, com o coração a martelar como o sino da Sevelha, inclinou-se. Mas um grito distante, Sofia. Onde estás, filha? De um parente que a seguira de Lisboa, fê-las separar. O momento evaporou como sal na brisa, deixando um gosto agridoce. Naquela noite, sozinhas no ateliê, com o luar filtrando-se pelas janelas empoeiradas, Sofia quebrou o silêncio. Ana, o que sentes por mim? Digo-te, eu vejo em ti a irmã que nunca tive, a amante que o destino negou. Mas tenho medo de trair de novo, de magoar. Ana, ajoelhada perante uma peça inacabada de cerâmica, uma figura de duas mulheres de mãos dadas, ergueu o rosto. Eu sinto mesmo, Sofia. Como se as nossas almas fossem rendas tecidas no mesmo tiar. Mas em Portugal, o amor entre mulheres é como o fado, cantado em voz baixa, para não acordar os fantasmas da Inquisição. Abraçaram-se então, um abraço casto mas carregado de promessas, os corações batendo em uníssono contra o peito uma da outra. Os dias prosseguiram em equilíbrio precário, entre a alegria dos descobrimentos culturais, visitas ao Museu de Aveiro, onde as múmias de freiras sussurravam segredos de amores conventuais, e piqueniques nas dunas com queijos de ovar e uvas de Alcobaça, e a crescente tensão das cartas de Lisboa. Sofia respondia com evasivas, mas Ana via as olheiras profundas, o tremor nas mãos. Deixa-os ir, aconselhava Ana, enquanto teciam rendas juntas numa tarde chuvosa, os dedais tilintando como sinos distantes. Aqui somos livres como as gaivotas sobre a ria. Mas Sofia balançava a cabeça. A família é como Tejo, caudalosa, inescapável. E se eu trouxer a tempestade para ti?
A tempestade veio numa manhã de nevoeiro denso, quando o canal parecia um véu de segredos. Sofia recebeu uma carta final. O noivo, furioso, ameaçava revelar o escândalo do amor passado dela a toda a sociedade lisboeta, arrastando o nome da família na lama. Eu tenho de voltar, disse ela a Ana, a voz quebrada como vidro estilhaçado. Não posso destruir tudo. Ana, com o coração a sangrar, pegou-lhe nas mãos. Destrói se quiseres, mas não me deixes sozinha nesta saudade. Foi o primeiro sinal do conflito que se avizinhava, uma rachadura na cerâmica da sua união, fina mas profunda. O nevoeiro de Aveiro envolveu a cidade como um manto de melancolia, e quando o estado de espírito de Sofia enquanto arrumava as poucas coisas que trouxera na mala viagem. O quarto alugado na casa de hóspedes perto do canal, com as suas paredes de azulejos representando cenas pastoris, parecia agora uma prisão de porcelana. Ana batia à porta com os nós dos dedos, trazendo um bule de chá de ervas colhidas nas salinas, camomila e hortelã, para acalmar almas agitadas. Não vás ainda, suplicava ela, colocando a bandeja na mesa de madeira gasta. Pensa bem. Lisboa pode engolir-te de novo, como o Tejo engole os navios perdidos. Sofia sentou-se na cama, os olhos vermelhos de noites insones passadas a reler as cartas. Eu amo-te, Ana. Deus sabe que amo, como se o meu coração fosse um meliceiro ancorado só para ti. Mas a minha família... Eles são a âncora que me puxa para baixo. O meu pai, com as suas histórias de salazarismo, onde o amor desviante era crime, não perdoará. E o meu noivo, aquele monstro de gravata, usará isto para me destruir. As palavras saíam engolfadas, misturadas com soluços que faziam o peito dela doer. Ana ajoelhou-se a seus pés, as mãos nos joelhos de Sofia, um gesto de súplica medieval, como as freiras nos painéis do convento. Lembra-te das rendas que tecemos, disse Ana, a voz um fio de esperança. Cada nó é uma escolha, apertar ou soltar. Solta-os, Sofia. Aqui, em Aveiro, as mulheres como nós sobrevivem nas margens, como as aves que bicam o sal sem medo da maré. Mas Sofia abanava a cabeça, os cachos castanhos caindo como uma cortina de dúvida. E tu? O que perdes se eu ficar? A tua família, os teus vizinhos, a aveira pequena, os mexericos correm mais rápido que o vento da ria. Ana riu amargamente. Eu já perdi uma vez. A Maria, a pescadora da Barra, partiu porque a mãe dela a amaldiçoou com rosários e promessas de inferno. Eu fiquei com as mãos vazias, moldando barro para esquecer. Mas contigo sinto que posso enfrentar o diabo em pessoa. A conversa estendeu-se pela manhã, entre goles de chá e olhares que diziam mais que palavras. Ana contou da sua infância nas salinas, correndo descalça entre os talhos de água, aprendendo com a avó as canções das ceifeiras de sal, mulheres fortes que cantavam para afastar a solidão, as vozes roucas misturando-se ao som das enxadas. A avó dizia que o amor verdadeiro é como o sal, preserva, mas também corrói sem excesso. Sofia, tocada, partilhou memórias de Lisboa, as tardes no Chiado, lendo Sofia de Mel Brainer em bancos de jardim, sonhando com liberdades que os livros prometiam mas a sociedade negava. Eu escrevia artigos sobre direitos das mulheres, mas escondia o meu próprio coração como um pecado. Decidiram adiar a partida. Um dia mais, concordou Sofia, e esse dia transformou-se em 2, depois 3, num jogo perigoso de adiamentos. Passearam pelas ruas de São Jacinto, onde as casas de verga e barro se agachavam humildes junto à ria, e visitaram o mercado de peixe, onde as varinas gritavam preços com vozes que desafiavam o mar. Ana comprou mexilhões frescos e cozinharam juntas na cozinha do ateliê um guisado de marisco com coentros e alho, aroma que enchia o ar como uma oração pagã. Sentadas à mesa iluminada por velas de cera de abelha, as mãos se tocavam sobre os talheres e os silêncios eram pontuados por risos suaves. Mas a dúvida de Sofia crescia como erva daninha nas salinas. Sonhava com o noivo, um homem de olhos frios como o aço de um navio, perseguindo-a pelos canais. Acordava a suar, agarrando-se a Ana no escuro. Promete que não me deixarás cair, murmurava. Ana, abraçando-a com a força de quem remou contra correntes toda a vida, respondia, prometo. Somos como as meliceiras, feitas para navegar juntas.
Nessas noites, contavam histórias, Ana de lendas locais, como a da sereia de Aveiro que se apaixonou por uma freira, cantando fados subaquáticos, Sofia de fantasmas lisboetas, amantes que se beijavam nas sombras do aqueduto das Águas Livres. Uma semana depois, o conflito irrompeu. Uma carta chegou não de Lisboa, mas de um informante. O noivo de Sofia, sabendo da fuga, enviara um detetive particular. Ele sabe que estás aqui, com aquela artesã, lia-se nas linhas tremidas. Sofia empalideceu, o rosto como porcelana rachada. Eu tenho de ir. Agora. Ana, furiosa, rasgou a carta. Não. Enfrentamo-lo juntas. Eu não sou aquela artesã, sou a mulher que te ama, Sofia. As palavras pairaram no ar, o primeiro a medita em voz alta, carregado de eletricidade. Sofia recuou, os olhos arregalados. Amas? Como amantes? Ana avançou, as lágrimas escorrendo. Sim. Como almas que se entrelaçam, como rendas que não se desfazem. Eu vejo em ti o meu fado, a minha saudade encarnada. O abraço que se seguiu foi tempestuoso, corpos colidindo em confusão de emoções, medo, desejo, aceitação. Beijaram-se pela primeira vez ali, no ateliê, um beijo casto nos lábios, salgado de lágrimas, como o mar de Portugal. Perdão, sussurrou Sofia, afastando-se. Eu sinto mesmo, mas o medo. Ana segurou-lhe o rosto. O medo é o sal que tempera o amor. Deixa-o evaporar. Mas o beijo abrira as comportas. Naquela noite, deitadas na cama estreita, conversaram até ao amanhecer sobre o que significava amar assim, em segredo, numa terra de santos e pecados. Os dias seguintes foram de euforia cautelosa. Exploraram as praias de São Jacinto, correndo pela areia fina, os vestidos colantes às pernas com o sal do mar. Ana ensinou Sofia a remar um moliceiro sozinha, rindo quando ela zigue-zagueava como uma bêbada no São João. Você é capitã do meu coração agora, brincava Ana. Sofia, libertando-se aos poucos, escreveu um artigo anónimo para um jornal underground de Lisboa sobre amores invisíveis nas cidades portuguesas, inspirado nelas. Mas a sombra do noivo pairava, rumores chegavam via vizinhos curiosos, olhares desviados no mercado. O ponto de viragem veio na festa do Senhor da Pedra, na Barra. Milhares acorriam à capela no mar, prometendo milagres. Ana e Sofia foram, de mãos dadas escondidas sob jailes. Rezaram juntas, pedindo força, não a deuses distantes, mas à das mulheres que as precederam. No regresso, sob a chuva fina de verão, Sofia confessou: eu traí o meu noivo não com palavras, mas com o coração. Contigo. Ana parou, a água escorrendo pelo rosto como lágrimas. Então trai-me também a mim, se for preciso. Mas fica. Foi o começo da aceitação, mas também da dúvida que fermentaria. A chuva de Aveiro caía em véus prateados, transformando os canais em espelhos líquidos que refletiam as luzes tremulosentes das lanternas nas janelas. Ana e Sofia regressaram do Senhor da Pedra encharcadas, mas com o espírito leve como plumas de gaivota. No ateliê, acenderam a lareira de azulejos, o crepitar da lenha misturando-se ao som da água gotejando dos telhados. Despiram os jailos molhados, rindo da situação ridícula, duas mulheres adultas, parecendo afogadas como gatos, mas sentindo-se renascidas. Vem, seca-te aqui, disse Ana, envolvendo Sofia num cobertor de lã tecida pelas mãos das tias Salinas, cheirando a eucalipto e marzia. Sentaram-se no chão, costas contra a parede aquecida, partilhando uma garrafa de aguardente de medronho para afastar o frio. O álcool aqueceu-lhes o sangue e as palavras fluíram mais livres. Hoje, na capela, rezei pela primeira vez sem culpa, confessou Sofia, os olhos brilhando à luz do fogo. Pedi que o mar leve embora o meu noivo, como leva os destroços das tempestades. Ana sorriu, traçando com o dedo padrão de um azulejo rachado, uma sereia com cauda de ondas. O mar de Portugal é impiedoso, mas justo. Ele sabe dos amores escondidos nas conchas. Inclinou-se, beijando a testa de Sofia, um gesto maternal e amante ao mesmo tempo, que fez o coração dela acelerarem.
Naquela noite, o amor delas ganhou contornos mais definidos, não em atos carnais, mas em confissões que teciam laços invisíveis. Sofia falou do seu primeiro amor, uma colega de universidade em Lisboa, com quem partilhara beijos roubados nos jardins do Palácio de Belém. Era como ler um poema de Florbela Espanca, intenso, mas efêmero. Ela casou-se com um diplomata e eu fiquei com as cinzas. Ana, por sua vez, abriu o baú das memórias. Maria, a pescadora, com mãos fortes de rede e olhos azuis como o Atlântico. Nós remávamos juntas à noite, fingindo pescar em guias. Mas era o nosso tempo, nosso mar. Quando a família descobriu, chamaram-me alma perdida. Ela partiu para o porto e eu. Eu enterrei o amor no barro. As histórias entrelaçaram-se como os canais de Aveiro e choraram juntas, lágrimas misturando-se ao sal da pele. Somos sobreviventes de fados partidos, disse Ana, abraçando Sofia mais perto. Mas juntas podemos compor um novo canto, um fado de esperança. Dormiram enroscadas no cobertor, o fogo morrendo devagar, sonhando com um futuro onde o amor delas fosse como as rendas de Aveiro, exposto ao mundo, admirado, não escondido. Os dias que se seguiram foram de construção lenta, como erguer uma casa de verga nas margens da ria. Ana levou Sofia ao convento de Jesus, onde as freiras, agora poucas e idosas, ainda guardavam os segredos das rendas de Bilros. Sentaram-se num pátio sombreado por laranjeiras, aprendendo o ofício com a irmã Beatriz, uma anciã de olhos sábios como o tempo. Cada ponto é uma oração, explicava a freira, os dedos ágeis dançando nos fios. E orações podem unir o que o mundo separa. Sofia, fascinada, começou a tecer um lenço com padrão de duas meliceiros entrelaçadas, símbolo delas. Ana observava, o coração inchado de orgulho e ternura. Mas o idílio foi interrompido por um visitante indesejado. O detetive do noivo apareceu no mercado, um homem magro de fato cinzento, farejando como cão de caça. Senhora Mendes, o seu prometido espera-a em Lisboa. Não faça tolos de nós. Sofia, ao lado de Ana comprando figos frescos, empalideceu. Diga-lhe que acabou. Eu não sou propriedade. O homem riu, sádico. Em Portugal, senhoras como você sabem o preço da desobediência. Ana interveio, a voz firme como o remo de um meliceiro. Saia daqui. Aveiro não tolera serpentes nas suas águas. O homem partiu, mas o veneno ficara. Sofia mergulhou em dúvida, questionando se o amor valia o escândalo. Para a distrair, Ana planeou uma viagem à Costa Nova, as casas listadas de vermelho e branco como docas de doces gigantes. Alugaram bicicletas e pedalaram pela marginal, o vento salgado chicoteando os cabelos. Pararam numa duna isolada, deitando-se na areia quente, mãos entrelaçadas. Olha o mar, Sofia. Ele não julga, só abraça. Beijaram-se ali, um beijo mais profundo, explorando a doçura dos lábios uma da outra, parando antes que o desejo as consumisse. Eu quero-te inteira, murmurou Sofia, mas o medo ainda me prende. Ana assentiu. Então, libertemo-nos devagar, como sal que se dissolve. De regresso, o conflito escalou. Uma carta chegou ao ateliê de Ana, anónima, mas óbvia, acusando-a de seduzir Sofia, ameaçando queimar as peças de cerâmica se ela não partisse. Ana, tremendo de raiva, mostrou-a a Sofia. Vês? A tempestade vem de fora, mas também de dentro, das nossas dúvidas. Sofia chorou, abraçando-a e traída ao hesitar. Perdoa-me. O perdão veio em forma de abraço, mas plantou a semente da traição maior. Sofia, em segredo, escreveu ao noivo, pedindo um mês para pensar, sem mencionar Ana. As semanas passaram em equilíbrio frágil. Participaram na romaria da Nossa Senhora da Saúde, carregando andores floridos pelas ruas, misturadas na multidão devota. Nessas procissões, sentiam-se parte de algo maior, a fé portuguesa, que misturava santo e pagão, permitindo amores nas sombras. Mas à noite, no ateliê, as conversas viravam para o futuro. Imaginemos uma vida juntas, propunha Ana, esboçando em papel uma casa nas Salinas, com jardim de ervas e ateliê partilhado.
Sofia sorria, mas os olhos traíam a dúvida. O clímax aproximava-se com a chegada de outono, folhas douradas caindo nos canais como confetes de adeus. Sofia recebeu uma chamada. O noivo, furioso, anunciava visita a Aveiro. Vem confessar o teu erro ou arruíno tudo. Pânico invadiu-a e, em vez de contar a Ana, escondeu-o, planeando enfrentá-lo sozinha. A traição nascia não de malícia, mas de proteção mal colocada, poupar Ana da dor. Mas o segredo corroía-a como sal em ferida aberta. O outono em Aveiro pintava os canais de tons avermelhados, como se as árvores chorassem folhas em homenagem aos amores perdidos. Sofia acordava com o peso do segredo, o telefone escondido debaixo do travesseiro como um pecado vivo. A chamada do noivo ecoava na mente. Chega amanhã, Sofia. Prepara-te para voltar a casa, ou o teu nome e o dela será lama nos jornais. Ela, Ana, reduzida a um pronome acusador. Sofia, deitada ao lado de Ana que dormia profundamente, traçava com o dedo o contorno do seu rosto adormecido, os traços suaves iluminados pela lua filtrada pelas cortinas de renda. Perdão, sussurrava para si mesma, é por ti que minto. Na manhã seguinte, Ana notou a ausência de brilho nos olhos de Sofia. O que se passa, amor da minha alma? Agora usavam palavras como amor, sussurradas como orações profanas. Sofia forçou um sorriso, ajudando a preparar o pequeno almoço, pão de milho com queijo fresco e azeitonas pretas de Elvas. Nada, só saudades de Lisboa. Das mães que tecem redes de família. Mentira. Ana franziu o sobrolho, mas deixou passar, ocupada com uma encomenda de cerâmicas para o museu local, pratos pintados com cenas de moliceiros e amantes nas margens. Sofia saiu cedo, pretextando uma caminhada pelas salinas para limpar a mente. Em vez disso, dirigiu-se à estação de comboios, o coração martelando como o sino da Torre da Sé. O noivo, Carlos, esperava-a na plataforma, impecável no fato de linho, o rosto uma máscara de civilidade fria. Finalmente, disse ele, beijando-lhe a mão com desdém disfarçado. Sentaram-se num café ali perto, o ar cheirando a café forte e bolos de arroz. Tu fugiste como uma tola, Sofia. Para quê? Para brincar de artista com aquela plebeia das salinas? As palavras cortavam como navalhas de barbear. Não é brincadeira, Carlos. É a minha vida. A voz dela tremia, mas erguia-se como as ondas contra os rochedos da barra. Ele riu, seco como vinho velho. A tua vida? Tu és Mendes, filha de uma linhagem de advogados e diplomatas. Esse devaneio lésbico é uma fase, como a rebeldia estudantil. Volta, casa-te comigo e esquece. Sofia sentiu o estômago revirar. Lésbico. Chamas assim ao amor que sinto por ela? É puro, Carlos, como o sal que constrói impérios. Ele inclinou-se, o olhar venenoso. Puro? Eu sei tudo, os beijos nas dunas, as noites no ateliê. Se não voltares, mande fotos para o teu pai, para o jornal onde trabalhas. Imagina os títulos, jornalista lisboeta em escândalo com artesã de província. O pavor invadiu Sofia como uma maré alta. Fotos? Como? Carlos sorriu, sádico. O detetive é bom no que faz. Escolhe eu ou a ruína. Sofia levantou-se, as pernas bambas. Dá-me tempo. Uma semana. Ele assentiu, mas avisou, não testes a minha paciência. Portugal ainda julga almas como a tua. Ela fugiu dali, lágrimas misturando-se à garoa fina, correndo de volta ao ateliê onde Ana esperava. Ana viu-a entrar, o rosto pálido como alabastro. O que aconteceu? Cheiras a comboios e medo. Sofia desabou nos braços dela, confessando tudo menos a visita, disse que era uma carta nova, ameaças vazias. Eu disse-lhe que acabou para sempre. Mentira novamente, uma teia que se apertava. Ana abraçou-a forte. Brava, minha rendilhista de alma. Juntas, enfrentamos o vendaval.
Mas o abraço, outrora refúgio, agora doía Sofia com a culpa. Os dias seguintes foram de fingida normalidade. Ana, alheia, planeou uma surpresa, uma viagem de um dia a Ilhavo, ao Museu Marítimo, onde exposições de barcos e redes contavam histórias de mares revoltos. Como nós, disse Ana, segurando a mão de Sofia no autocarro. No museu, perante um diorama de uma tempestade no Atlântico, Ana sussurrou: o mar trai as embarcações, mas as almas verdadeiras navegam unidas. Sofia, o peito apertado, beijou-a ali, entre relíquias empoeiradas, um beijo de desespero disfarçado de paixão. Mas a traição consumava-se em segredo. Sofia encontrava-se com Carlos em cafés periféricos, negociando tempo, prometendo considerar o regresso. Só mais uma semana, implorava ela, enquanto ele exibia fotos granuladas, elas duas na praia, abraçadas. Destrói-as, suplicava Sofia. Ele ria: quando casares? Cada encontro era uma facada no coração e Sofia voltava ao ateliê exausta, culpada, abraçando Ana com fervor redobrado para compensar. Uma noite, durante a ceia de enguias assadas, iguaria de Aveiro no outono, Ana confrontou-a: tu mudaste, Sofia. Os teus olhos desviam-se como moliceiros em corrente errada. Sofia, o garfo tremendo, confessou parcialmente: o Carlos. Ele veio. Ameaçou-nos. Ana empalideceu, largando os talheres com estrondo. Veio. E não me disseste. Traíste-me, Sofia, não com o corpo, mas com o silêncio. As palavras ecoaram como um trovão e Sofia chorou, caindo de joelhos. Era para te proteger. Ele tem fotos, ameaças. Eu amo-te, mas o medo. Ana recuou, o rosto uma máscara de dor. Proteger? O silêncio é a maior traição em Portugal, como os informadores da PIDE, que vendiam almas por medo. Saiu para a noite chuvosa, deixando Sofia sozinha com o prato intocado, o coração em pedaços. Pela primeira vez, a dúvida invadiu Ana: seria este amor só mais uma ilusão de sal, evaporando ao sol da verdade? Sofia passou a noite em vigília, tecendo freneticamente o lenço de rendas, os dedos sangrando nos nós apertados. Ao amanhecer, Ana regressou, encharcada e exausta. Eu perdoo-te, disse, mas não mais segredos. Enfrentamo-lo juntas. Abraçaram-se, mas a rachadura permanecia, frágil como cerâmica não cozida. A tempestade emocional irrompeu na manhã cinzenta de um sábado de novembro, quando os ventos do Atlântico uivavam pela ria como almas penadas. Ana e Sofia acordaram com o som de punhos na porta do ateliê. Carlos, acompanhado de dois homens de fato escuro, o apoio que trouxera de Lisboa para garantir a recolha. Abre, Sofia. Hora de acabar com esta farsa provinciana, gritava ele, a voz amplificada pelo eco das paredes de azulejos. Sofia, o coração na garganta, olhou para Ana, que se levantava da cama com a determinação de uma ceifeira de sal perante a maré. Abre tu, Ana, disse Sofia, a voz um sussurro trêmulo. É o nosso barco, navegamos juntas. Ana assentiu, vestindo um robe simples sobre a camisola de dormir, e abriu a porta. O ar frio invadiu o espaço quente, carregando o cheiro de ozono e traição. Carlos entrou primeiro, os olhos varrendo o ateliê como um conquistador espanhol avaliando colónias. Então, és tu a sedutora. Uma oleira de mãos sujas, roubando o que é meu. Ana endireitou-se, o queixo erguido como o remo de um meliceiro. Ela não é tua, nem de ninguém. Sofia livre como o vento da barra. Os homens atrás de Carlos trocaram olhares, desconfortáveis, eram lisboetas, não acostumados à teia de canais e segredos de Aveiro. Sofia emergiu do quarto, o cabelo desgrenhado, o rosto pálido mas resoluto. Carlos, vai-te embora. Eu escrevi-te, acabou. Ele avançou, agitando um envelope cheio de fotografias, imagens borradas delas na praia, no meliceiro, beijos capturados como crimes. Acabou? Quando o escândalo rebentar, a tua família deserdar-te-á e esta rameira perderá o ateliê. Olha, escândalo lésbico em Aveiro, jornalista e artesã em adultério.
A palavra lésbico caiu como um raio e Ana sentiu o sangue ferver. Adultério? Nós amamo-nos, homem. Como as almas de Camões nos sonetos, puras, eternas. Tu é que adultérias com o poder e o dinheiro. Carlos riu, mas era um riso oco, traído pelo tremor na mão. Amor? Isto é devassidão como nos tempos de Salazar. Eu protejo a família. Sofia interveio, pegando nas fotos e rasgando-as diante dele, pedaços voando como confetes de carnaval amargo. Proteges o teu ego, Carlos. O meu amor por Ana é a única verdade que tenho. Sai ou chama a polícia. Os homens hesitaram, mas Carlos, furioso, avançou para Sofia, agarrando-lhe o braço. Tu vens comigo. Ana reagiu como uma leoa das salinas, empurrou com força, o corpo pequeno mas forjado em anos de remo e barro. Toca-lhe e eu afogo-te no canal como um cão raivoso. A confusão instalou-se, gritos, empurrões, o barulho atraindo vizinhos que espiavam das janelas. Uma varina idosa, testemunha das próprias juventudes proibidas, gritou: deixai as moças em paz. Aveiro guarda os seus segredos. Carlos recuou, ofegante, o fato amarrotado. Vocês pagarão por isto. O teu pai saberá, Sofia, e o mundo. Saiu, os homens atrás, deixando o ateliê em caos, peças de cerâmica tombadas, papéis espalhados. Sofia caiu de joelhos, soluçando. Eu causei isto. A traição dele, a minha hesitação. Ana ajoelhou-se ao seu lado, abraçando-a apesar da dor. Não, amor. A tempestade veio para limpar, como a chuva que enche as salinas. Mas internamente, a dúvida roía Ana, e se Sofia cedesse? E se o medo vencesse? As horas seguintes foram de calmaria aparente. Limpavam juntas o ateliê, mãos trabalhando em silêncio, mas os corações em furacão. Eu devia ter-te contado tudo desde o início, murmurava Sofia, varrendo cacos. Ana assentia, mas os olhos traíam mágoa. O silêncio trai mais que palavras, Sofia. Como o fado que se canta sem alma. Pela tarde, sentaram-se no canal, jogando pedras na água, cada plopo um eco de arrependimento. Vizinhos trouxeram pão e vinho, murmurando apoio, coragem, filhas. Portugal muda devagar, mas muda. À noite, a aceitação veio em ondas. Deitadas na cama, Sofia confessou o resto, os encontros secretos, as promessas vazias a Carlos. Eu traí-te por medo de te perder. Ana chorou então, lágrimas quentes no pescoço de Sofia. E eu duvidei de ti, pensando que o sal do teu passado te puxaria de volta. Abraçaram-se, perdoando em sussurros, os corpos próximos mas castos, o amor delas florescendo na vulnerabilidade. Somos imperfeitas, disse Ana, como as rendas com nós errados. Mas juntas, tecemos beleza. Mas a dúvida persistia, um sussurro no vento. Sofia recebeu uma chamada do pai, volta, filha. Ele contou tudo. Não envergonhes o nome Mendes. Desligou, tremendo, e contou a Ana. Eles querem-me de volta como uma peça perdida. Ana segurou-lhe as mãos. Então, escolhe, o nome ou a alma? Sofia hesitou, o silêncio enchendo o quarto como nevoeiro. Eu? Preciso de tempo. A ferida reabriu-se, e Ana, pela primeira vez, virou-se na cama, de costas. A tempestade emocional atingira o pico, deixando-as à deriva em mares de incerteza. O inverno instalou-se em Aveiro com um manto de geada fina sobre as salinas, transformando os cristais de sal em diamantes frios que cortavam ao toque. Ana e Sofia moveram-se pelo ateliê como sombras, o amor entre elas agora um fio tênue, esticado ao limite pela dúvida que o confronto com Carlos deixara. As manhãs eram de silêncios pesados, interrompidos apenas pelo tilintar de chávenas ou o sussurro do barro sendo moldado. Sofia, atormentada pelas chamadas incessantes da família, volta ou és deserdada, passava horas a olhar para o canal, como se as águas pudessem lavar a indecisão.
Ana, por sua vez, mergulhava no trabalho com fúria redobrada, esculpindo figuras de mulheres entrelaçadas, mas com expressões de hesitação, uma mão estendida, a outra recuada. O amor não é só aceitação, disse ela uma manhã, enquanto coava um café forte, o aroma preenchendo o ar como uma memória reconfortante. É também a coragem de duvidar e ainda assim ficar. Sofia assentiu, mas os olhos castanhos estavam distantes, perdidos nas brumas de Lisboa. Eu sei, Ana. Mas a minha família. Eles são o meu sal, essenciais, mas corrosivos. Decidiram dar espaço uma à outra, um remédio amargo como o vinho do Douro sem açúcar. Sofia alugou um quarto na pensão da Varina que as apoiara, prometendo regressar ao ateliê à tarde para trabalhar nas rendas. Os dias separadas foram de reflexão dolorosa. Ana remava sozinha pela ria, o remo cortando águas geladas, cantando fados de perda para exorcizar a solidão. Ó gente da minha rua que me não quer no seu chão, entoava, a voz e quando nas margens vazias. Sofia, por sua vez, caminhava pelas praias da Barra, recolhendo conchas partidas, cada uma um símbolo da sua alma fragmentada. Escrevia cartas não enviadas ao pai, derramando o coração. Pai, o amor não é posse. É como o Tejo, flui livre ou inunda. Uma semana depois, o reencontro aconteceu na festa de São Gonçalinho, padroeiro dos amores impossíveis. A igreja enchia-se de promessas e velas, o ar denso de incenso e preces. Ana esperava no adro um ramalhete de margaridas silvestres na mão, flores humildes, como o amor delas. Sofia chegou, o casaco salpicado de geada, os olhos inchados de choro contido. Eu vim, disse simplesmente, e o abraço que se seguiu foi como voltar ao lar após exílio, apertado, demorado, cheio de perdão não dito. Na procissão caminhavam lado a lado, as mãos roçando sob os jailes. São Gonçalinho, diz a lenda, ajudava namorados traídos e naquela noite pareciam sentir a bênção do santo, um vento morno dissipando a geada. De regresso ao ateliê, sentaram-se à lareira, partilhando castanhas assadas e vinho de colares. Eu falei com o meu pai, confessou Sofia, a voz firme pela primeira vez. Disse-lhe tudo, o amor por ti, o fim com Carlos. Ele gritou, amaldiçoou, mas no fim. Silêncio. Talvez o silêncio seja o começo da aceitação. Ana pegou-lhe na mão, beijando os nós dos dedos marcados pelas rendas. E tu, Sofia? Aceitas a dúvida que fica? Sofia sorriu, lágrimas brilhando. Aceito. Porque o amor verdadeiro, como Aveiro, é feito de canais labirínticos, curvas, desvios, mas sempre levando ao mar. Abraçaram-se então, um abraço de almas reconciliadas, e naquela noite adormeceram enroscadas, sonhando não com tempestades, mas como liceiros navegando sob sóis eternos. O tempo curou devagar, como o sal que se forma camada por camada. Sofia rompeu definitivamente com a família, publicando um artigo corajoso num jornal progressista de Lisboa, Amores Invisíveis nas Cidades Portuguesas, uma confissão de Aveiro. As reações foram mistas, ódios de conservadores, aplausos de almas afins, mas Ana e ela enfrentaram-nas juntas, o ateliê tornando-se um farol de resistência. Vizinhos trouxeram flores, freiras do convento ofereceram rendas abençoadas e até a Varina idosa confidenciou seu próprio amor perdido por uma tecelã. Meses depois, na primavera, quando os jacarandas florescavam em violetas exuberantes, Ana propôs: casemo-nos, à nossa maneira, uma cerimónia nas salinas, com moliceiros como testemunhas. Sofia aceitou, rindo através das lágrimas. A cerimónia foi simples, amigas reunidas, fado cantado por uma voz rouca, rendas trocadas como anéis. Não era legal, Portugal ainda hesitava em leis para almas como elas, mas era sagrado, humano, bíquico. A dúvida nunca desapareceu por completo, era o sal na ferida, recordando-as da fragilidade. Mas transformou-se em sabedoria, o amor não é ausência de tormentas, mas navegar nelas de mãos dadas. Anos mais tarde, velhas e enrugadas como azulejos antigos, contariam a história às netas adotivas, tecendo-a em rendas de memória. Éramos irmãs de alma, diriam, e o amor, em Aveiro, é eterno como o mar.
E assim, na cidade dos canais e das saudades, duas mulheres encontraram não só aceitação, mas a beleza da dúvida que as tornava humanas, num Portugal que, devagar, aprendia a abraçar todos os seus fados.